sua vontade, madame. Olhe que T1 extraordinário. Hein? Há muito tempo que eu não via um T1 com estas áreas. Diga-me lá uma coisa, isto é construção recente? Recente não é, porque eu estive a ver aqui nos registros. Foi inaugurada em 1995 pelo Dr. Manuel Damásio. Quem? Uma senhora pode ver, as janelas são novas, pronto, há pouco tempo. Levaram umas pedradas, mas já substituímos os vidros, agora é tudo vidro. E estes barulhos que a gente estamos a ouvir é o quê? Qual barulho? Barulhos? Estou a ouvir os barulhos. Ah, deve ser a madeira, é o parquê. Ah, o parquê. Porque veio da origem com a casa, não é? Mas está tudo afagado, olha que maravilha. A senhora está a falar daquela racha minúscula? Não, eu estou a falar daquele grupo de bárbaros que aquilo é adeptos do Benfica. Realmente a casa tem alguns adeptos do Benfica. Não tem a barata. E é muito mais fácil eliminar os adeptos do Benfica. Não é preciso pesticida. Basta cortar a Sport TV. Na parede isto é o quê? Não são infiltrações. A senhora vai pensar que é umidade, mas não é. E são recuerdos e taças que foram recebendo. Pois, ó, seu Santola, isto é uma casa do Benfica. Exatamente, e pode ser sua por 127 mil euros. O senhor Santola mentiu-me, porque o senhor disse-me que a casa... Eu disse que era uma casa completamente... Tinha um pé direito alto. Venha-me aqui, veja que a senhora... Olha para isto. Póster do Mantorres. Eu dizia à senhora, realmente tem um grande joelho direito. Aí sim, eu tinha mentido à senhora, não é? Isto é inacreditável. É inacreditável. Há muito tempo que eu não vi uma pechincha assim aqui na nossa firma. Temos imensa gente interessada nisto. Vamos fazer então negócio, madame? Não vamos fazer negócio nenhum. Bom, então não se preocupe que eu vou arranjar a casa dos seus sonhos. Olhe que é o lema da Remet. Vendemos tudo da Brandoa a Bagdade.